Antes de começar o vídeo, eu queria falar para vocês que o canal agora tem o seu próprio grupo no Discord. Lá você pode estar interagindo comigo, interagindo com os outros inscritos do canal e também fazendo várias outras coisas. Pode também ter acesso a todos os códigos do Omnitrix dado no Matterfall. Tudo prontinho para vocês aí, para vocês estarem usando e desfrutando. Então, além disso, também temos uma aba onde que mostra todos os vídeos postados ao vivo para vocês aí, tudo notificando para vocês e quando tem live. Além disso, como se não bastasse, também temos cargos de níveis, como level 3 Alcatruta, que você pode estar ganhando a tag Alcatruta, level 7, que você pode estar ganhando a tag O Pior, level 35, que pode estar ganhando a tag Contratempo, level Alien X, que tem a chance de entrar para Staff, e além de ganhar um multiplicador 2,575 XP, e também ganha imunidade a automod. Então, entra no grupo do Discord, já somos mais de 600 pessoas aí no grupo do Discord. E é isso aí, espero que vocês gostarem. Bora pro. Fala do Flow Eric, mandando meu vídeo pra vocês. Trazendo mais vídeo hoje, galera, tá mostrando pra vocês aí o terceiro vídeo aí, guia de como você pode estar jogando aí no servidor do House TV. E pra quem não sabe aí, o servidor que a gente tá jogando aí é o Rennies. Quando você entrar no IP do servidor. É o Rennies, no caso, né? Vai ter três servidores aí para você estar escolhendo, né? E no caso, o nosso é a opção do meio, que é o Rennies. Beleza? Isso aí, tem um Vanillion. Vamos dar uma explicada a diferença. Vanillion, como o próprio nome já diz, é um servidor mais vanilla. O Rennies tem esse foco dos encantamentos, itens customizados, meio que um RPG. E logo em breve serve o Skyblock. Muito da hora, mano. Mas bora lá, como eu falei, vamos estar focando aí agora nesse vídeo questão de money, como você pode estar farmando no servidor aí, se tornando um dos players mais ricos, como esse cara aqui que eu chamei de novo, dá um salve aí de novo. Tarve. Bora lá então. Primeiramente, qual é uma farm mais que eu posso fazer que vai me dar mais dinheiro? Mas o dinheiro disparado de todos os times, quando você pode farmar e ficar, caso você tenha VIP, né? Se você não tiver VIP, lembrando que você não pode permanecer e ficar, se usar algum sistema que pule o sistema de ficar do jogo. Você pode ser punido tanto pelos próprios players, caso algum ADM, moderador te veja, você toma ban do servidor por burlar o sistema de ficar. Então, se você farmar e ficar money, parado, sem mobs, MMO, XP, essas coisas, não é permitido farmar e ficar de nenhuma maneira, seja com VIP ou não. E money paradinho. Aqui no lugar, sentadinho aqui, ó. Aí é permitido o convite. Bom, entendi. Vamos lá. Muito, muito da hora. Ah, e só galera, especificando, galera, ele falou ali que tantos players também eles punem, mas é questão de avisar os moderadores, tá? Não que eles tenham tenham Isso, permissão. tem. Tem um comando, que é o de denúncia FK. Se várias pessoas denunciarem determinado player, aparece uma mensagem já no chat dele. Mostrando e para ver se o player não tá farmando FK, né? Entendi. Aí sim, ele pode ser preso, mas não recebe nenhuma punição, ban, kick, warning, nem nada. Só é levado para prisão. Entendi. Enfim, o servidor conta com diversos spawners aqui. Temos uma farm de creeper. Lá em cima tem um spawner de creeper. E o servidor conta com vários spawners, seja de mobs específicos, como ovelha, coelho, porco e vaca. Quanto de mobs agressivos, como Blaze, Creeper, Zumbi, Esqueleto e Guardian. Acho que são esses que eu não faltei nenhum. Ah, tem o Zombie Pigney e o Magma Kill também. Da hora. E E como vocês temos. podem ver aqui, galera, ó, tem um sistema que acumula aqui o Creeper, ó, tem 68 Creepers aqui morrendo, tá ligado? E Isso isso aí, sim. funciona pra Spawner também, tá? Os Spawners também acumulam. Isso eu achei muito interessante, porque eu não tinha visto servidores, muitos servidores que o Spawner acumulava, né? Depois a gente pode mostrar na minha forma de Guardian lá que é a mais visível a acumulativa dos spawners. Beleza. Aproveitando que estamos nesse tema de farms, uso o comando barra limites aí para mostrar que tem tanto limite de spawner quanto entidades quanto redstone no servidor. Tem tudo explicadinho usando o comando barra limites. Isso aí. Limite de idade pacífica, tá? Limite de funis, repetidores, ó. Você tá vendo aqui, ó? Limite de máximo por 10 por junk de pistões. Então vocês não tem como fazer, por exemplo, uma daquelas farms gigantescas que a gente tinha lá no Nethercraft, né? De bambu. Não tem como fazer nesse servidor. Mas tem outros jeitos. Beleza. Bora pra próxima ali. Essa ali é farm de Blaze, imagino, né? Blaze. Isso, a farm que mais dá XP no servidor inteiro. É Eita, bom. tem hora limpou, mas. É bom também pra recuperar. Reparar armadura, né? Reparar item. Se quiser subir aqui em cima pra mostrar a farm como é que funciona, Deixa conseguir eu ver. tiver lá e trem. Eu tenho. Se não, me dá TPA. Não tenho aqui, ó. Subi.
Aqui, ó. Os spawners são todos spawners com 32 acumulados. É assim que funciona a farm, melhor farm de XP do servidor é essa aqui. Não necessariamente a mim, mas dessa maneira aqui. Da hora. Porque... Não tá mostrando 32. Eu gosto que tem um bloco em cima, tem fica um tiquezinho. Manda meu farm de guarda pra ver melhor. Blaze é o único mob que morre uns 32. Os outros mobs morrem tudo de maneira igual. Se eu matar, eu vou matando o pack de 32 aqui. Entendi. XP e o drop dele vem de maneira igual. Uhum. Vamos lá. Farm de cana. É possível fazer, mas não muito maior que isso aqui, por causa do limite de chunk. Mas também já é uma farm que dá uma boa grana. Quer ver, ó? Pega esses itens que eu vou te dropar aí. E usa o comando barra vender. Barra vender. Vamos ver, eu estou com 400. Deixa eu ver a barra money aqui. Vamos ver, eu estou com 6.488.702 de dinheiro. Vamos ver aqui, barra vender. Pá. Vendi, me deu 1.419.60 cada, né? 1.30 de coins cada. Agora eu estou com... No caso, foi aí, peguei 2k, seria isso? É, tem junto com bônus. Tem bônus, inclusive, no passe. Você pega bônus de money extra no passe. Quanto sendo VIP? O VIP acho que dá 15% a mais, se eu não tô enganado. De money a mais. Da hora. Da hora pra caramba. Vamos lá. Chegou a famosa hora. A maior farm de money do servidor e a melhor de todas. E a farm de guardian. Da hora. Aqui, como eu falei pro Eric antes, ó, tem um limite de 32 spawners, aqui é mais visível. Cada chunk comporta 8 packs de 32. São 1024 spawners por farm. É o total tá zerado. Que numa chunk. Isso. Entendi. Numa chunk é 8 de 32. Ah, sim, entendi. Aí juntando as 4 chunks, que é a chunk que o player consegue carregar com um spawner, são 1024. E tem uma... Aí já mostra a funcionalidade do baú coletor, né? Aí tá zerado que eu coletei agora há pouco. Mas aqui já tem um money. Temos outra farm que já mostra o money. Se eu coletar, vem direto pra minha conta. Ele não vem direto, eu tenho que vir aqui coletar manualmente. Antigamente, galera, ele vinha direto, tá? Só de você estar perto do baú, ele já vendia automaticamente. Só que isso foi arrumado pra não deixar tão OP, né? E agora você tem que vir aqui coletar. O bom é que você consegue ter um controle melhor aí do seu money, tá? Você consegue, tipo, ah, esse baú aqui rendeu 1 milhão. Mas ele já mostra, ele já mostra, no caso, quando você tá... Já mostra, tem um sistemazinho dentro do baú que mostra quanto que tem. Uhum. É, ele foi trocado também, mais por causa que esse baú aqui tem mais funcionalidades. Eu consigo configurar pra matar entidades ou pra filtrar. Eu posso filtrar, então, só quero, digamos que spawn no esqueleto da minha farm. Só quero matar e coletar os itens do esqueleto. Eu consigo filtrar através do baú aqui, tanto o mob quanto o item. Ah, só quero matar esqueleto e coletar só a flecha dele. Ele faz isso. Só quero matar guardião e coletar só o peixe. Também faz isso. Hora, e aqui tem outro. Tem outro. Já essa tá farm aqui tem um rendimento diário de mais ou menos 48 milhões por dia. As três farms juntas. Cada farm rende mais ou menos 160 mil a cada 15 minutos. Eu tenho esse controle por causa do baú antigo. Que eu só troquei aqui pelo baú novo que lançou. Ele tinha um relatório que a cada 15 minutos mostrava quanto o Mono ele farmou. Rende 160 mil a cada 15 minutos, cada uma delas. Da hora. E ela funciona com spawner, né? Água e lava, né? E queda, né? Queda. Isso e aí. Embaixo tem rosa do Wither também ou não? Não, ou é não é necessário porque eles morrem direto. Ah, eles morrem direto. No caso, galera, a lava pra quem não sabe, eu ia falar isso. A lava, ela tem... É necessário pra pegar... O guardião pegar fogo. E quando ele morrer, dá um item assado que dá mais dinheiro do que um item normal. Isso aí, no caso do peixe. Uhum. Isso aí. Vamos mostrar como consegue esses ovos de guardian. Porque, se eu pegar aí... Vamos pegar um item aqui, da TPA.
Deixa eu pegar um spawner aqui sozinho. Fica mais fácil de eu te mostrar isso aqui. Tem um spawner com 3, eu posso dividir quebrando ele de forma unitária. Aí eu com 2 e tem mais um sozinho. Ou se eu clicar quebrar ele aqui usando shift, vem um spawner com 2 aí. Pega esses dois spawners. E ele fica no próprio inventário com 2, né? Aqui, ó, duas vezes aí. No caso, ó. Da hora. Como se gerasse um outro item, né? Pega esse item aqui, ó. Vai lá na sua prot. Vou ir contigo. Coloca o spawner de Blaze no chão, aquele unitário. Bota o outro. Ah, coloquei o outro. Foi mal. Aqui. Usa o... Clica com o botão direito com o ovo de esqueleto nele. Agora você viu que o spawner de Blaze virou um spawner de esqueleto. Uhum. Esses ovos, dá pra conseguir na caixa dos ovos lá no spawn. Cada ovo desse, esse guardian, esqueleto ou outra coisa. E se eu tiver dois, eu vou lá pegar outras coisas. Se você mostra, já dá pra transformar direto. Eu não sei se fica transformando de um por um. Aqui, no caso, ele vai acumular, né? Eu só coloco aqui mais um de esqueleto e ele vai... Lembrando que também tem spawners vanilla no servidor. Você dá pra conseguir explorando o mapa, spawners de esqueleto e de blaze. Transforma nesse aqui, ó. Esses dois aqui estão junto. Aí, ó. Já virou os dois direto. Quebra esse aqui e junta eles agora, pra mostrar. Deixa eu ver aqui, dá um capítulo aqui. Aí eu junto eles. Só clicar com o botão direito com o spawner. Bota um deles no chão. Pega os outros, clica com o botão direito nele. Aí, ó. Juntou, oh, virou spawner de 3 novamente. Da hora, mano. Da hora pra caramba. Aqui também, deixa eu ver. Os mobs de spawner, eles não têm inteligência artificial. Por isso que eles ficam parados, não atacam, não fazem nada. Entendi. Como eu falei, tem o totem, os spawners vanilla ainda que você consegue explorando. Esses você precisa de top suave e ser VIP. Mesmo sendo VIP, a gente que é VIP supremo, que é o VIP mais poderoso do servidor, digamos assim, tem 50% de dropar o spawner. Ou seja, tem 50% de você quebrar e ele só desaparecer. Mas como esses spawners aqui já foram colocados no chão, você pode quebrar com uma pá isso aqui, ele não vai sumir. E não vai ter risco de perder o spawn. Entendi. Vamos lá no spawn mostrar a caixa dos ovos. Aham, bora. Mostra lá que eu vou pegar uma chave pra você abrir. Essa caixa aqui no caso. Ah não, seria aquela caixa ali. Eu abri a caixa caixa de Páscoa. Cadê? Caixa de ovos aqui. Que no caso a gente mostrou aí de relance aí no primeiro vídeo, galera. Isso aí, é a maneira de. Pega aqui, ó. Vê se eu consigo aqui. Se pegar de guardião é sortudo. Peguei cash. 75 mil. É, não vem money. É, tem a chance de conseguir um. Nessa parte metrô. Confundi. Mas é assim a maneira de conseguir os ovos. Você pode conseguir comprando de players, tendo os objetivos, ovos, os mobs. Vem o spawner de Blaze e você pode comprar na loja VIP. Mostra pra eles aí, usando barra loja. Tem a loja VIP lá que você compra o spawner de Blaze por 163 mil cada um. Spawner de Blaze. Dá pra conseguir. Dá pra conseguir nos objetivos, também os ovos e os spawners. O spawner de coelho é único e exclusivamente dos objetivos. Não tem como conseguir de outra maneira. Da hora. E esses objetivos seriam que? Missão diária, objetivo de introdução ou tudo? Todos eles dão uma recompensa diferente. Os objetivos diários, eles dão uma recompensa menor, piorzinha, porque dá pra fazer todo dia. E os restantes objetivos, eles não podem ser repetidos. Você só faz uma vez no servidor inteiro. A não ser que você gaste cash pra reiniciar ele, pra você poder refazer. Ah, entendi. É que no caso tem uma opção resetar tudo, né? Exatamente. Tudo mais. Da hora pra caramba. Tá, e agora vamos pra questão aí, eu vou mostrar pra vocês, galera, que não é só pra você farmar aí com Guardian, não é preciso, claro, você ter spawner, tá, pra você tá farmando bem mais, mas eu vou mostrar pra vocês aí uma farm que ela rende aí, no caso, uma farm minha, que ela rende aí 1 milhão por dia, tá?
Que essa farm aqui, eu paguei ela 400 milhões, eu não construí ela, tá? Eu comprei ela com outro dinheiro aí que eu tinha. Mas no caso dessa farm aqui, eu comprei de um player, ó. E ela rende aqui 400 milhões por dia. É... Eu tenho esses... 400 milhões não. É, 400 milhões não. 1 milhão, pô. 400 milhões. Tá mais que a sua? Peraí. É, porque esses 4 baús aqui, no caso, todos eles juntos, ele rende 1 milhão por dia, tá? Se eu deixar aqui AFK. No caso, lembrando que eu sou VIP Supremo, tá? É, e eu consigo poder, eu posso deixar aqui AFK. Beleza? Mostra a configuração do baú aí pra eles, aproveitando que o baú é teu. Verdade, deixa eu ver aqui. Tem que ir botando direito pra abrir ele. Direito, verdade. Aqui, ó, no caso, tem itens filtrados, mobs filtrados, configurações e sacar, no caso, né? Deixa eu ver aqui, itens filtrados. Ah, legal. Só colocar o item aqui, no caso, né? Se eu quiser. Ele só vai coletar esse item. Da hora, da hora. Muito top. Coletar e vender. Tem como ativar a venda automática também. E se você clicar só com o botão direito, você vai abrir o baú normalmente. Abrir o baú normalmente. É isso que eu percebi quando eu abri ele. Essa aqui, no caso, é minha uma farm de guarda que eu tenho. Há uma segunda aqui que eu tenho que também ela rende uma, até um bom dinheiro. É, falando nisso, como a farm de guardian seria a construção padrão, né? Como você recomenda aí fazer? Um baú 4x4 que nem eu fiz? Ou como você pode fazer? Se a pessoa não tem VIP, eu recomendo que dê um jeito de fazer com um único baú. Focando... Lembrando que esses baús são coletores de chunks, eles só funcionam num chunk. Se a queda do seu guardian for fora dessa chunk, o item não vai ser coletado, você vai estar perdendo ele por causa da remoção do chão. Então, eu recomendo que se você for VIP, use 4 para tornar a farm mais eficiente e a queda dele melhor. E se você não tiver VIP, tenta centralizar ele numa queda de uma única chunk. Só que daí você perde um pouquinho da eficiência da farm, mas a modificação não é tanta. Entendi. Essa farm aqui no caso, ela não tá completa. Ela até rende, mas ela... Eu tava fazendo umas alterações nela um tempo atrás. Deixando ela mais bonita, no caso aqui, vermelha, né? E aumentando ela também. Falando nisso, em aumentar, tem uma coisa agora que a gente tá aí no dos últimos vídeos dias. Vamos aí pros pontos negativos, na minha opinião, aí do servidor. Um dos pontos negativos do servidor aí é a questão aí do limite de redstone, né? Mas ele tem outras coisas que você pode estar aí fazendo, né? No caso aqui, a farm de guardian, que ele é mais focado na em farm de guardian e tudo mais. E outra coisa negativa que ele tem é esse limite de chunk aqui, ó. No caso, limite de chunk de renderização, né? Que é mais a questão aí de... o host do servidor aguentar, no caso, né? Que ele é mais a host. Só que isso é tanto um ponto positivo quanto negativo, né? Você vai olhar e falar, nossa, não consigo enxergar a partir dali. Mas isso vai melhorar tanto sua renderização, você vai poupar um pouco o FPS do seu computador. Não vai estressar tanto ele se você estiver jogando com shaders ou uma configuração melhorzinha. E também vai dar uma melhorada na otimização do server. E o limite de redstone por chunk é o mesmo esquema, né? Não vai permitir que a gente faça uma farm igual a gente fez no Endercraft e lague o servidor inteiro. É, tem isso também. É, mas seria isso, galera, da questão de money? Tem mais alguma coisa a acrescentar aí, mano? A questão de venda de itens, eu acho também. Venda de itens, venda de skins. Se a pessoa não consegue ficar FK ou tem muito tempo sobrando pra jogar no servidor, foque em itens e skins. Porque dá muito money. O cara consegue farmar muito mais do que eu farmo um dia se ele tiver muito item pra vender. E sair vendendo adoidado. Tipo, a gente tem um belo exemplo no baú top, que é o GMD Ghost. Ele é mobile. Ele não consegue ficar e ficar no servidor mesmo sendo VIP por ser mobile. E ele é um cara que vende muito item. Agora ele acho que deu uma pausa no jogo, não tá mais jogando tanto. Mas ele conseguiu acumular itens e skins em grande quantidade, vendeu e conseguiu chegar nos seus 200 e poucos milhões. Da hora, da hora. Isso que a gente não falou também, né? O servidor aí é pra mobile também, né? Dá pra jogar no mobile, no caso. É isso aí, no Minecraft Bedrock no Java. Muito outra coisa também. Digamos que o Eric fique um tempo sem jogar. No caso, 2 meses. Que 2 meses sem jogar, não entre mais no servidor nenhuma vez. A proteção dele tem chances de cair. Os itens aqui não vão ser nada deletados. Mas o sistema de proteção vai cair. Então essa prot aqui vai ficar liberada para qualquer um mexer. E isso é um sistema legal também, que evita do servidor ser resetado por muito tempo, por causa da quantidade de proteções no mundo.
no caso, muitas áreas protegidas de players que não jogam mais. Dá uma rotacionada nos itens. Se eu quitar os itens, não vou ficar mais comigo. Vai ser provavelmente dividido entre vários jogadores que vão tentar pegar minha prot. E você pode andar o mundo explorando proteções que caíram ou que estão quase caindo. Você pode usar o comando barra KD e o meu nick, por exemplo. Você vê ali que eu tô online faz 11 horas no servidor. Se o player tá off, aparece ali também. Ah, está offline durante, sei lá, um mês. Fica de olho ali, faltando um pouquinho de 2 meses, chega aqui na prod, espera chegar os 2 meses e climb a prod pra time. Você pode ficar com essa farm aqui de graça pra você e ainda pegar os itens da proteção. Também é uma ótima maneira de você conseguir dinheiro aqui sem precisar se esforçar muito. Claro que tem que dar uma boa rodada no mundo e dar sorte de conseguir uma proteção útil. É. E se for ainda um player que abandonou o servidor, era topzão no servidor e abandonou muito tempo, pode ter chance de ter skin e você... Tá pegando essas skins ainda pra vender, né? É, o GM The Ghost fez mais ou menos isso. Andou pelo mapa, catou proteção que caiu com muita skin e saiu vendendo. Vendeu por cash, comprou o VIP por cash pelas skins que ele conseguiu. O jogo vai de cada um, né? Se você quiser jogar assim e conseguir jogar, vai de ti. Tem várias opções de jogar. Cada um tem um modo de jogo, né? Basicamente. Exatamente, exatamente. Mas galera, eu quero mostrar pra vocês, espero que vocês tenham gostado, esse aí foi um dos últimos vídeos guia aí. Lembrando, se vocês querem mais que eu traga o servidor, deixem nos comentários. Lembrando, se inscreve no canal, entre no grupo do Discord, que lá o Zero Partex também é o diretor do meu grupo do Discord. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado, se gostou, deixa o like no canal, esse vídeo.